vou dar um recado. Gente, o verão tá chegando e eu já vou começar a falar de Banana Bolt. Antes de mais nada, eu queria dizer pra vocês que estamos muito felizes porque Banana Bolt foi a marca de protetores solares que mais cresceu no Brasil o último ano. Então, em nome do Arcon, queremos agradecer a todos que passaram a usar essa incrível linha de produtos mundialmente reconhecida por sua alta qualidade e inovação. Afinal, todo mundo sabe, proteção, gente, é com Banana Bolt. Banana Bolt tem a mais completa linha de óleos bronzeadores com filtro solar, protetores solares, baby, kids, esporte, pós-sol e muito mais. E não para de lançar produtos novos e diferenciados. Para se proteger dos raios UVA e UVB, não aceite outra marca, viu? Exija produtos Banana Bolt. E você que ainda não trabalha com os produtos Banana Bolt e quer valorizar mais o seu ponto de vendas, acesse o site agora, arcon.com.br e solicite atendimento para qualquer lugar do Brasil. Banana Bolt, proteção onde você estiver. E olha só o que vem por aí.